Fala pessoal, tudo bem com vocês? Tá mais um vídeo aqui. É... Por acaso o tempo de tela do seu dispositivo está muito pequeno e do nada demora poucos segundos a sua tela já escurece ou até mesmo um minuto ela está escurecendo. Nesse vídeo está ensinando como vocês podem estar tá aumentando o tempo de limite da sua tela, certo? No caso o tempo de atividade da tela. É bem simples, certo? Vou estar tá mostrando passo a passo para vocês de como vocês podem estar tá ativando aqui no seu dispositivo. Então vamos lá. Primeiramente a gente vai estar tá acessando aqui as nossas configurações. Acessou as configurações. A gente vai estar tá vindo aqui em visor. Clicou em visor. Pronto, você vai aparecer aqui ó, duração da luz de fundo. Você pode estar tá clicando, tem vários tipos de duração aí, você vai estar tá escolhendo qual você acha melhor para o seu dispositivo, certo? No caso, eu deixo sempre 10 minutos, mas você pode colocar aí menos para não estar tá gastando muita bateria, porque quanto mais tempo a tela fica ligada, mais tempo gasta de bateria. Então você pode estar tá colocando menos aí para não estar tá causando tanto por é, lá não está descarregando tão rápido. Eu indico você botar 5 a 1 minuto aí que já vai estar tá facilitando muito certo. No caso você deve estar tá 15 segundos ou 30 segundos aí. Mas é basicamente esse o vídeo. Eu vou deixando ele por aqui. Não esquece de deixar aquele like para dar um joinha aqui no canal. Até o próximo vídeo. Valeu e fui.